Fala galera, tudo bem com vocês? Olha só, mais uma vez aqui na Honda KG Motos e hoje a gente vai falar de duas motos, Honda Bis 110 e Honda Bis 125. Mas antes, roda a vinheta, papai. É isso aí galera, voltamos a todo vapor e vamos iniciar esse mês com muita energia positiva e vamos falar dessas duas motocas aqui que é top de linha. Olha só, aqui eu tenho o Bis 110 com parcelas de R$ 158,67, freio combinado, partida elétrica, espaço para você levar suas coisas e detalhe, tá galera? R$ 158,00 é menos do que você gasta com Uber. E outra coisa, quer antecipar sua carta de crédito, quer dar um lance, você vai vir aqui, vai conversar com os nossos consultores, vai ofertar o seu lance no cartão de crédito e vai parcelar em até 10 vezes sem juros no cartão. E se não tiver cartão, vai no cheque. Aqui ó, a gente tem Honda Bis 125 completinha, tá? Motinha top pra você usar no dia a dia, pra economizar, pra você ficar um pouquinho, sabe aqueles 15 minutinhos a mais na cama, aquela dormidinha pra não ter que ligar pro Uber, nem pegar ônibus? É essa moto aqui, parcelas de R$ 194,00 no consórcio nacional Honda. E olha só galera, mais uma vez eu vou falar, não tem dinheiro à vista? Parcela no cartão em 10 vezes sem juros, não tem cartão, vai no cheque, vem, que aqui é fácil galera, mete marcha, comprar sua moto, tá muito fácil. Galera, siga nosso canal no YouTube, ative o sininho para receber as notificações, siga nossas redes sociais no Facebook e Instagram, @Honda KG Moto. Guaramirim, São Francisco, Jaraguá e Joinville, Beira Rio. Ligue 3431.000. Honda KG Motos. Aqui é fácil.